Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Estamos iniciando a nossa aula aqui na nossa TV Educa Ipojuca. Eu sou a professora Ana e hoje na nossa aula de educação física nós vamos falar sobre danças. Legal, né, crianças? Então presta bastante atenção nesta imagem aqui. E aí? O que é que vocês acham que essas pessoas estão fazendo? Elas estão o quê? Dançando. Muito bem, crianças. E vocês sabem o que é dança? Sabem? Bom, a dança, criança, é um jeito de se movimentar o corpo de forma intencional, de forma planejada, de forma ritmada e de forma expressiva. Como a dança consegue causar emoções e também sentimentos e reflexões no seu público? A música consegue fazer isso através do ritmo, da expressão do corpo, da expressão do rosto, música, letra e ritmo, através também das roupas e maquiagens, e também, crianças, uma coisa muito importante, através do cenário. Vamos ver agora, crianças, algumas danças do contexto comunitário e regional. Bom, a dança é a arte de mexer o corpo por meio de quê? De movimentos e ritmos. E cada região do Brasil possui danças diferentes. As danças de roda, por exemplo, são as mais conhecidas em todo o país e nelas são utilizadas cantigas populares e roupas com muitas cores e objetos também da cultura local. Esta é conhecida até hoje no folclore e é uma riqueza cultural das mais antigas. Vamos ver agora algumas danças folclóricas. Alguns exemplos de danças folclóricas nós temos aqui: o Bumba Meu Boi, samba de roda, o frevo, maracatu, baião, quadrilha, catira, jongo e entre outras. Então, essas daqui são algumas danças folclóricas brasileiras. Quais são as danças do contexto comunitário e regional? Bom, no Brasil nós temos as danças indígenas. Observe aqui, crianças, esta imagem. Nós temos aqui alguns índios, né, realizando um tipo de danças. Bom, crianças, vamos ver agora quais são as danças comunitárias. Na região norte, por exemplo, nós encontramos danças regionais, como a dança do boi-bumbá, a dança do camaleão, ciranda, gambá, serafina, carimbó, sol, desfeiteira e outras tantas folias populares dessa região rica, que apresenta uma cultura diversa e encantadora em relação a tantas outras presentes no Brasil. E quais são os tipos de danças regionais? Vocês sabem, crianças? Bom, quais as principais danças brasileiras? Nós temos aqui como exemplo o samba. Entre todas as danças brasileiras, o samba pode ser considerado a maior representação do nosso país no mundo afora, quando o assunto são ritmos de cada lugar. Então, nós temos aqui, ó, o carimbó, o bumba meu boi, o frevo, o forró, o maracatu, baião e jongo. Chegamos então ao nosso desafio de hoje. O que é que vocês vão fazer? Faça aí na casa de vocês, vocês podem pedir ajuda, né, para alguém, um adulto, uma pesquisa com seus familiares
sobre os tipos de danças regionais que eles conhecem e costumam praticar. Bons estudos e até a próxima aula!